Que bom mais uma vez estamos juntos nesse momento de reflexão aqui do nosso programa. Que a paz esteja na sua casa e seu dia seja repleto de bênçãos, viu? Veja, o que que eu quero dizer para você hoje? Muitos de nós não gostamos que toquem no nosso ponto fraco. Nós não queremos ver a verdade, porque a verdade dói. Não queremos saber a verdade, né? Não queremos que o outro fale para nós a verdade. Nós não queremos que mexam nas nossas feridas, achando que elas escondidas já estão cicatrizadas. Não. Uma ferida, para ser curada, ela precisa de muitos curativos. Se ela não for bem tratada, ela infecciona, ela piora. E para limpá-la, para cuidá-la, dói muito. Eu gosto de comparar, de refletir e de dar esses exemplos. Todos nós já tivemos alguma ferida. Sabe quando você cai no chão e aí você machuca o seu joelho, uma parte do seu corpo, e faz aquela ferida? Quanto tempo não leva para curar aquela ferida, para cicatrizar? Tem que passar o remédio, tem que limpar, dói, infecciona. É assim a nossa vida. Quantos de nós estamos feridos? Quantos de nós estamos com as nossas vidas feridas, infeccionadas? Para mexer na ferida vai doer. Para curar a infecção vai doer, vai levar um tempo. Mas a gente tem que se permitir. Tem que deixar e ouvir a verdade. Muitas vezes acontece isso, dói. Nós, às vezes, muitas vezes não estamos preparados para ouvir a verdade, não é? Por isso que hoje eu quero dizer para você o seguinte: mesmo que alguém mexa na sua ferida, mesmo que alguém cutuque, não se preocupe não. Coloque nas mãos de Deus e peça para que o próprio Deus, que Ele seja o médico, que Ele seja o enfermeiro, que Ele cure as suas feridas, que Ele tire essa infecção, que essa ferida na sua vida, em qualquer área da sua vida, seja cicatrizada hoje por Jesus Cristo. Coloque nas mãos de Deus hoje, nas mãos de Jesus, esta ferida para que Ele possa curar. E receba a bênção de Deus neste dia de hoje. Que Deus te abençoe, te proteja, te livrando de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um grande abraço do Padre Alessandro Campos. E amanhã a gente se encontra aqui, se Deus quiser.